Alexandre XRE300. Bom dia. Mas o vídeo foi gravado às 6h35 da manhã. Aqui é o bairro de Cavaleiro. Passamos ali perto do mercado público, na cidade de Jaboatão dos Guararapes. Maria, olha pra frente. Caindo uma garoazinha. Bem refrescante. Mandar um salve pro pessoal lá do sul. Luiz Tameosso. Sandro da Cava 7. Ele reformou a sua Kawasaki. Acho que é ZX7R. Moto é bonita, viu? Salve também pro Alex Barbosa. Lá no Mato Grosso, canal Escape no Cerrado. Será que ele vai mudar da Bros pra Royal Enfield Himalayan? Fábio testou lá, Himalayan. A Himalaia promete, né? Porque ó, o preço que divulgaram é bem menor do que a da XRE. Mas não ficou claro se esse preço é o preço do site ou se é o preço final mesmo, o preço de venda na loja. Aí ficou uma dúvida. Todos os vídeos que eu vi, ninguém especificou isso. Imagino que seja o preço de referência, né? Faltando adicionar aí o custo com frete e seguro. Esse Himalaia parece ser uma ótima moto. Ela é bem honesto, né? O fabricante, ele entrega o que promete. Não é uma moto que tem um design futurista, nada. É uma moto bem no estilo retrô. E tudo que tem nela é funcional. Não é nada de enfeite. Porém, o custo da suspensão dela é bem menor do que o da XRE. Por isso eu ficaria, se eu fosse escolher, eu ficaria com a XRE. Mas pelo que eu vi, o conjunto da moto é muito bom. A Himalaia da Royal Enfield. Na contramão. Vou fazer uma trilha aqui.
aqui. Bom dia. Fazer uns off-road, viu? Fechar o vídeo aqui para dar uma protegida na câmera. Valeu, até amanhã.